A casa para onde Estevão me trouxe para viver quando nos casamos. Aqui. Atrás desta porta estão os meus filhos. Estão os meus filhos. E quero vê-los. Eu quero vê-los agora mesmo. Desculpe, senhorita. Padre? Padre Belisário? Maria? Sim, padre. Maria. Maria. Você é... Sim. Sim, eu sou o vendedor de livros. E o que faz aqui? Quem te convidou? Bem... Eu convidei. Maria, que bom nos encontrarmos. Mas, por favor, temos que conversar, mas não aqui. Em outro lugar. Não, padre. Eu esperei muito tempo. Eu não vou adiar mais este momento. Quero ver os meus filhos. E eu vou vê-los agora mesmo. Não, Maria. Maria, por favor, escuta. Maria. Escuta, Alba. Por que será que ninguém abre? Faz tempo que tocaram a campainha. Eu vou pedir que abram, tia. Calada, calada. Quero saber por que Estrela chamou esse fulaninho aqui. Olha, o Carlos é meu amigo e espero que não te incomode ele estar aqui. Não, se é seu amigo, eu não posso me incomodar. É, além do mais, ele é namorado da Lupita, a sua secretária. Bom, não exatamente. Não somos namorados. Já fomos há um tempo, mas agora somos somente amigos. Eu vim apenas dar parabéns à senhorita. Bom, dar parabéns aos dois, obviamente. Vamos. Obrigada. Meu amor, vem comigo com minha tia Daniela. Sim, vamos. Com licença. Toda. Por que está aqui? Quem te convidou? Que bom, Maria. Não sabe como te agradeço que tenha me escutado. Pelo seu bem e dos demais. Era preciso que nós conversássemos antes que alguém te visse. Porque nestes 20 anos aconteceram muitas coisas. E é preciso que você fique sabendo de tudo. De tudo. Eu já disse. Eu mesmo me convidei porque tive vontade de te ver. Olha, eu sei que foi muito atrevimento meu, mas você vale qualquer esforço. Tá legal. Agora, como soube que esta noite teria festa na minha casa? Bom, eu soube pela Lupita. Claro que se te incomoda a minha presença, eu vou embora. Greco, Carlos... E eu? Como nos divertimos juntos. É lamentável Carlos ter mudado tanto. Quero sair de branco da minha casa. Ser mulher de um só homem. Eu quero me casar e formar um lar, uma família. Seu sonho é muito antiquado, Lupita. Não tem nada de mal se divertir. E pensar que há algum tempo estive apaixonada pelo Carlos. Mas não paro de pensar no Leonel. Mesmo que ele só me veja como funcionária. Leonel. Não esperava outra coisa. Essa festa está muito... Fabiola, posso falar com você? Me dá licença, Ângelo. Tá. Sobre o quê? Sobre o assassinato de minha mãe. Vem comigo.
Deixa te abraçar, filha. Te abraçar e agradecer a Deus Nosso Senhor por ter me permitido te ver de novo. Eu sonhei tantas vezes em voltar, padre, que eu não posso acreditar que, enfim, eu consegui. Eu estou livre, padre. Sim, sim. Livre. E me ajude a rezar, Maria. Me ajude a agradecer por este milagre. Olha, Leonel, tudo que sei sobre esse doloroso assunto é, bom, o que o Estevão te contou. Bruno me disse que ele conhecia a assassina. Só que tinha jurado nunca falar dela. Por quê? Não sei. Não sei. Por que você não pergunta ao Bruno? Olha, ele está aí. Entra, Bruno. Leonel quer falar com você. Com licença, Leonel. Quero conversar sobre a morte de minha mãe. E, por favor, Bruno, não se negue. O senhor sempre foi como um pai para mim. E não tenho como agradecer. O senhor foi o único que jamais me abandonou. Obrigada, padre. Obrigada de todo o coração. Agora me diga, por que não me permitiu entrar na minha casa? Por que não me deixou aparecer para os meus filhos? Como eu te disse, durante o tempo que esteve ausente, aconteceram muitas coisas, muitas. Por mais coisas que tenham acontecido, continuo sendo a mãe do Heitor e da Estrela. Isso ninguém pode mudar. Maria, tem algo muito delicado que impede que você apareça diante deles. É alguma coisa grave? Não, não. Não? Não, não, não. Tranquilize-se. Seus filhos estão bem. Então me diga. Me diga o que for, por favor, padre. Está me matando de angústia. Por que não posso aparecer diante dos meus filhos dizendo que sou a mãe deles? Sente-se. Por que para seus filhos, Maria? Você está morta. Está morta. Olha, Leonel, eu fui bastante imprudente durante aquela noite ao te contar que conhecia a assassina da sua mãe. Mas agora, eu te peço que não volte a falar dela. Por quê? Porque o Estevão me fez prometer isso. Estevão? Sim. Ele tinha medo que se algum dia chegasse a saber, o passado se tornasse uma obsessão. E foi por isso que todos nós que estávamos naquela viagem juramos silêncio. Bruno... Leonel, essa mulher está há 20 anos na cadeia. 20 anos são muitos anos. Quem nos garante que continue viva? 20 anos numa cadeia são capazes de acabar com a vontade de viver de qualquer um. Morta? Meus filhos acham que estou morta. Infelizmente é isso, minha filha. Morta. Esperei todo esse tempo para poder ficar ao lado deles. Senti-los entre os meus braços. E agora não vou poder fazer isso. Não vou poder porque para meus filhos não existo. Eu sou só uma lembrança. Quem cometeu essa infâmia? Estevão os fez acreditar nessa história para protegê-los. Protegê-los? Protegê-los de quem? De mim? De mim que sou a mãe? A mãe que não os vê há 20 anos? Não é justo, padre, não é justo! Eu realmente queria estar morta. Acalme-se, Maria. Como pede que me acalme? Se estou com o coração destroçado. Mas por que Estevão inventou essa mentira, meu Deus? Por que me fez mais essa depois do que já tinha feito? Maria, não se desespere. Eu não devia ter saído da cadeia, padre. Era preferível ficar lá a ter que enfrentar essa dor.
Durante 20 anos me mantive viva com a esperança de voltar a vê-los. Sonhando que um dia os meus dois filhos iam aparecer na prisão e me abraçar, me chamando de mamãe. Só por isso eu suportei tanto tempo trancada. Por isso eu continuei desejando viver. Como? Como eu posso me calar agora? O que eu vou fazer com esse amor de mãe que está me sufocando? Minha virgem, você que é mãe e conhece o meu sofrimento, me ajuda. Me ajuda, eu imploro. Me dê a força que eu preciso para suportar esta dor. Virgem Santa, tenha piedade de mim. Compreendo sua dor, minha filha. Mas pense em seus filhos. Eles não têm culpa de nada. Agora você entende por que não pode aparecer na sua casa? Mas por que, padre? Por que o Estevão não teve piedade de mim? Eu juro que mais de uma vez eu pedi a Estevão que dissesse a verdade a seus filhos. Mas ele se negou sempre. Preferiu que seus filhos achassem que estava morta a saber que estava presa por um crime. Por um crime. Por um crime que eu não cometi, porque eu sou inocente. Eu não matei a Patrícia. Não matei. Como eu paguei caro por ter pego aquele revólver. Esse foi meu único erro. E não só paguei com 20 anos de prisão. Eu também perdi os meus filhos. Os meus dois filhos. Que são tudo pra mim. Minha vida inteira. Sem eles, eu preferia estar morta. Com licença, um minutinho. Estevão, me permite? Vem comigo se retocar, por favor. Não demoramos. Você acha mesmo? É. Ainda acha que Ana Rosa vai poder ocupar o lugar da mãe dos seus filhos? Ana Rosa, sendo minha esposa, vai ter o seu lugar nessa casa. Como a defende. Tive muito trabalho em pedir perdão à sua protegida. Mas contanto que aquele segredo não destrua nossa família, sou capaz de tudo, Estevão. Eu também. Quando me concederam o indulto, eu caí de joelhos agradecendo a Deus por minha liberdade. E só o que eu pensei foi em voltar o quanto antes para os meus filhos. E só por eles. No avião, vinha cheia de medo. Mas também cheia de ilusões, porque logo estaria com os meus filhos. Poderia beijá-los de novo, abraçá-los e gritar que sou a mãe deles. Mas agora... Agora eu estou morta para eles. Agora Estevão me arrancou de novo o desejo de viver. Filha, eu não sei o que dizer. Eu não tenho palavras para amenizar sua dor de mãe. Só o que sei... Infelizmente, já é tarde. Essa mentira que tem se repetido durante 20 anos já convenceu seus filhos de que são órfãos. Não, padre. Eu vou tirar a venda dos olhos deles. Meus filhos têm que saber que a mãe está viva. Que está viva e que sou eu. O papai já deve ter anunciado o seu compromisso com a Ana Rosa. A partir desta noite, a minha mãe cairá no esquecimento para sempre. Maria, tem que pensar muito bem no que vai fazer. Eu estou decidida, padre. E nada, nada vai me deter. Eu vou enfrentar o Estevão e vou gritar na cara dele que o pior dos pesadelos se tornou realidade. Que aconteceu o que jamais se imaginou. Que estou livre.
que estou livre e vou recuperar os meus filhos, custe o que custar. Estevão. Sim? Podemos conversar? Sim, claro. E o quê? Leonel voltou a me perguntar pela mulher que matou a mãe dele. Você é culpado. Disse que conhecia a assassina. Está certo, cometi uma indiscrição. E me arrependo. Por isso acabei de dizer a verdade. Que verdade? E todos nós que fomos naquela viagem, juramos nunca mais voltar a falar do passado. Agora eu quero que cumpra. Claro, você não pode se queixar. Por 20 anos temos te ajudado a sustentar essa mentira. Não é isso? Me ajudaram porque sempre eu paguei muito bem para que guardasse o segredo. Por isso eu agora exijo que continuem calados. Continuaremos, Estevão. Não se preocupe. Ah, e felicidades pelo seu noivado com a Ana Rosa. Eu desejo que sejam muito felizes. Com licença, Estevão. O que terá acontecido com Maria? Eu fui um covarde me divorciando dela por deixá-la sozinha. Mas tinha que fazer isso. Tinha que fazer isso pelo bem dos meus filhos. Está contente, Estevãozinho lindo? Sim, muito. Mas nem se nota. Olha... Tia. Escuta, espera. O passado está enterrado, filho. Não tem que removê-lo. Agora ouça bem o que vou dizer. O futuro está por vir. A festa está muito bonita. Obrigado por me convidar, Fabiola. Não vim para agradecimentos. Vamos falar rápido. Não quero que ninguém se dê conta que nós estamos juntos. Fica tranquila. Olha, as coisas saíram como você queria. Eu estava lá fora, pronto, esperando sua ligação para entrar sem demora. Viu só a cara da Ana Rosa quando ela me viu? Vi, mas não entendo por que a Estrela se jantou e disse que você era amigo dela, que tinha te convidado. Ah, acontece que eu e a Estrela somos amigos. Ah, amigos, por favor. De onde uma garota como Estrela vai conhecer alguém como você? Não me menospreze, Fabiola. Não me menospreze. Não? Está bem, não tem problema. Além do mais, isso não me interessa. Vou te dar o que te prometi e é tudo. Calminha aí. Guarde seu dinheiro. Eu não quero um centavo seu. Então? Quero te pedir outra coisa. Que coisa, hein? Não, não, não. Não é isso, Fabiola. É uma coisa muito simples. Olha, eu somente quero que me facilite o caminho até a Estrela. O que você acharia se eu me transformasse no genro de Estevão São Romão? Que tipo de estúpida pensa que eu sou? Me disse que seu caso com Carlos tinha terminado definitivamente. E acabou, tia. Mas então por que ele está aqui? Você ouviu, a Estrela convidou ele. Tome muito cuidado, Ana Rosa. Tome muito cuidado. Porque se esse gigolô abrir a boca, vão acabar seus planos de casamento. Eu juro que isso não vai acontecer. Confia em mim. Eu vou fazer isso. E espero que não me decepcione, porque se descobrir que me enganou, Ana Rosa, desta vez... Por favor, tia. Chega de se preocupar com esse imbecil. Agora só o que importa é o futuro. Meu futuro. Dentro de pouco tempo vou ser a senhora São Romã e ninguém mais vai poder impedir. Pois é melhor que seja assim. Ah, perdão. Não sabia que estavam aqui. Eu estou ajeitando ela. Bom, já que está aqui, gostaria de falar com você. Pode nos deixar a sós, Daniela? Ah, bem, é que ainda falta... Tudo bem, tia. Tudo bem, vai. Bem, ainda falta consertar o vestido. Nos deixe sozinhas, tia. Não se preocupe.